Sejam todos bem-vindos para o canal Mundo Esotérico, um canal que aborda questões sobre esoterismo, ocultismo, teosofia, espiritualidade e assuntos afins, e novamente retomando a temática Os Mestres do Caminho Direto, vamos trazer aí mais algumas informações a este grande sábio, chamado aí de Jackson Peterson. E se você não viu os demais vídeos, há um card aqui em cima com diversos programas e demais temáticas que irei disponibilizar ao longo do vídeo. A verdadeira natureza da mente. O mestre Dodge Nankai Norbu apresentou a verdadeira natureza da mente para mim em 1985, dizendo que tudo o que você está experimentando ou percebendo, o que é o puro perceber, é a verdadeira natureza da mente, é o que está ciente do percebimento, é sempre o mesmo perceber imutável em todas as experiências. Sua natureza consciente já é um Buda perfeito. Você não pode se tornar o espelho imutável como consciência pura. Tudo o que é feito em termos de práticas, como a meditação e as indagações internas, nunca fará com que um reflexo se torne um espelho. O pensamento de ser alguém é um reflexo. A sensação de ser um buscador é um reflexo. Não importa quais práticas ou esforços esse alguém, como um buscador, se engaje, eles nunca podem transformar o buscador como um reflexo de um espelho. Uma vez que existe apenas esta observação pura, haverá uma lúcida clareza, sem que haja quem seja o observador, apenas uma consciência manifesta nua está presente. Esta consciência é vazia, imaculadamente pura, não sendo criada por nada que seja. O que acontece é um lampejo repentino, e esse lampejo de percepção pertence à sabedoria do espelho, não ao seu reflexo. A mente de Buda é primordialmente perfeita e nunca se desvia de sua natureza perfeita em momento algum. Você é apenas o espelho. Nada pode afetar sua natureza. Não importa em que circunstâncias ou em que mundos nos encontremos, não temos expectativas ou mudanças. Somos apenas o que somos, o estado natural que é como um espelho. É claro e vazio, mas reflete tudo. Todas as existências possíveis e todas as existências temporais. Mas nunca muda e não depende de nada. Qualquer pessoa que já percebeu a verdadeira natureza de sua própria mente, descobriu que a verdadeira natureza da mente é o vazio. Isso significa que a mente senciente, como ela mesma, não tem nenhum material fundamental ou essência substancial. A maioria descreve isso como um espaço vazio. Mas o espaço vazio não é um mero vazio morto, mas é permeado por uma presença cognitiva ou consciência vívida.
é a presença consciente vazia que define a verdadeira natureza da mente. Não é uma coisa, mas todas as coisas, à medida que as aparências surgem nela, incluindo os pensamentos, emoções, imagens, sonhos, formas, cores perceptivas, sons, sabores, cheiros, sensações e todas as experiências de todos os tipos. O mestre Zen do século XVI, Hanshan, diz: "Fui fazer uma caminhada. De repente, fiquei imóvel, com a percepção de que não tinha corpo ou mente. Tudo o que pude ver foi um grande todo iluminador, onipresente, perfeito, lúcido e sereno. Era como um espelho que tudo abrange, de onde as montanhas e rios da terra foram projetados. Eu me senti claro e transparente." Meus caros ouvintes, termina aqui mais um programa do canal Mundo Esotérico e deixo-vos algumas informações, algumas mensagens de sabedoria para uma profunda reflexão e deixo o meu forte abraço e até um próximo programa.